Yo, Brainstormer! Tudo bom com você? E hoje a gente vai começar uma série nova! Como assim uma série nova? Uma série nova? Assim, uma vez por semana, vou analisar a letra de uma música e usar essa letra de música pra você aprender inglês. É, uhul! E a música de hoje vai ser Every Breath You Take, do The Police. E quem escolheu essa música foi a Anna Meskovic. E ela pediu essa música lá pelo Facebook, mas se você quiser que eu analise uma música em específico, você pode me pedir, tanto no Instagram, quanto no Facebook, quanto aqui nos comentários do YouTube. Tudo é barra brainstorm on the web, tá? Igual aqui o YouTube, ou igual aqui o Facebook, ou igual aqui o Instagram. Não sei onde você tá vendo esse vídeo. No Instagram não vai ter ele inteiro, não, porque, né, ele vai ficar comprido. Isso é mais outra coisa que eu quero te falar. Esse vídeo vai ficar comprido, porque a gente vai analisar a música inteira. Outra coisa, além desse vídeo ficar comprido, porque a gente vai analisar a música inteira, vai ter barulho durante o vídeo, tá? Porque, uma, eu estou gravando durante o dia, e dois, eu não vou parar toda vez que tiver barulho, a não ser que o barulho fique muito alto, porque senão eu vou perder minha linha de raciocínio, e se eu perder minha linha de raciocínio, eu esqueço o que eu tava falando. Basicamente por isso que você vai ouvir barulho, tá? Então, né, fazer o quê? Vida acontece, essas coisas. Adoraria que o mundo não fosse barulhento, mas o mundo é barulhento, então fazer o quê? Então, antes da gente continuar, se você não conhece a música, pausa o vídeo e vai ali embaixo ou aqui em cima e clica nesse link para você ouvir a música, para você saber o que está acontecendo e por que está acontecendo dessa forma. Então, é isso que nós temos para introdução. Vamos começar a falar da música. Cola aqui na lousa que eu peguei a letra já pra gente ver. Muito bom. Eu não coloquei o título da música porque o título da música é esta primeira frase, então não tem porquê. Como é que é o nome disso? Eu colocar o título, porque o título já tá aí, né? Vamos ser prático. Então, o que que acontece aqui? O que que a gente vai fazer? Eu vou fazer com você o que eu faço com os meus alunos que me pagam dinheiro para fazer isso. Você tá ganhando de graça. Uhul! E como é que funciona isso daí? A gente vai falar palavra por palavra, analisar todas essas palavras, ver como elas funcionam em conjunto e chegar na tradução melhor para elas. Eu não vou escrever a tradução, eu vou falar a tradução, então se você quiser escrever a tradução, você fique à vontade. Se eu fosse você, eu também pegaria um caderninho ou alguma coisa assim, mas eu acho que eu vou deixar essa lousa disponível para você baixar se você quiser. Eu acho não, eu vou deixar essa lousa disponível para você baixar se você quiser, porque se é para aprender, é para aprender direito, não é para aprender pela metade, não é mesmo? Sim! Então, vamos lá. Logo de cara a gente tem aqui um every. E every. Eu coloquei as coisas no lugar errado. Peraí que eu vou mexer tudo de lugar. Porque a sua professora, ela não se decide sobre como ela vai fazer, porque ela nunca fez uma lousa assim antes, então ela não sabe exatamente o que ela quer fazer. Então, agora eu já sei o que eu quero fazer e agora tá tudo bem. Então a gente tem every e every quer dizer cada. Como assim quer dizer cada? Toda vez que a gente usar o every, a gente vai necessariamente colocar uma coisa no singular depois dele. Ponto. Sempre tem que estar no singular. Porque se o every quer dizer cada, cada não é cada dois, né? É cada um, certo? E vamos entender o que é breath. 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 Presta atenção na pronúncia. Breath. Breath. É respiração, ok? Porque aqui, o que que tá acontecendo? Esse every tá interagindo com breath e esse cara aqui não está sendo um verbo, ele está sendo um substantivo. E breath é respiração, então vou escrever aqui respiração. Tudo bom. You, a gente sabe que é você, então vou escrever aqui. Ah, antes de eu esquecer, porque eu vou esquecer de falar isso. Eu vou assumir que você não sabe nada de nada de nada de inglês, tá bom? Porque se você souber alguma coisa, é ótimo que se revê. E se você não souber nada de nada de nada de inglês, é ótimo que você aprende. Então, eu vou fazer esse o default dos vídeos. Isso vai ser o jeito que os vídeos vão sempre ser. Só que se
tiver bastante pedido de gente que já tá mais avançada no inglês e pra fazer esse tipo de coisa, você me avisa, tá? E pede, ah, teacher, faz sei lá o quê, mas faz pra intermediário, faz pra avançado e tal, porque aí eu consigo te atender melhor, tá bom? Aqui é tudo assim, tudo na base dos pedidos, tudo, sempre. E não me julga pelo meu português, tá? Eu não falo português bem, eu falo inglês bem. E você não tá aqui pra aprender português, você tá aqui pra aprender inglês. Então, eu vou falar gíria, eu vou falar as coisas tudo errado, assim, igual eu acabei de falar, tá? Porque aula certinha é um saco, eu acho, pelo menos. Eu não tenho paciência. Então, a gente tem aqui you, que é você, e take, que é pegar, levar ou tomar, ok? Então, a gente tem take, o passado é took, e o passado participio é taken. E a ideia dele é pegar, levar ou tomar. Só que qual que é a ideia desse tomar? Não é tomar de beber, tá? É tomar de levar, é tomar de pegar, ok? Beleza? Fez sentido isso aí? Muito bom. Então, se a gente for ver aqui, a gente vai ter cada respiração você toma. A gente não fala assim no português, né? A gente não fala cada respiração você toma. A gente fala cada... É suspiro que chama isso? Então, ó, já vou avisar, vou ter muita dificuldade com português, tá? Então, se você achar uma tradução melhor do que o que eu falei, você me conta no comentário que eu vou adorar saber. Então, a ideia aqui é cada respiração que você dá, né? Mas, Jô, take, você acabou de falar que é pegar, levar ou tomar. Por que que você traduziu como dar? Porque a gente não fala cada respiração que você pega, ou que você leva, ou que você toma. A gente fala cada respiração que você dá. Mas, e se eu usasse give, estaria certo? Porque give é o dar, né? Não é giver, desculpa. O give é o dar, porque eu tava pensando em dar, daí eu coloquei o R. Só que a gente não tá falando português, a gente não tá traduzindo português. A gente não traduz português e espera que seja inglês. Ponto. O contrário dá pra fazer, viu? Porque é assim que eu me comunico. Mas, do português pro inglês não rola, desculpa. Não tem muito o que fazer, vida, ok? Então, a gente não vai poder usar give lá, porque give dá a ideia de dar, de tipo, ó, tô, pra você, um mouse, tô. Tá? Então, essa é a ideia do give, a ideia é, tipo, de dar, de entregar. Aqui, a gente não entrega o suspiro pra ninguém, a gente não entrega a respiração pra ninguém, então a gente não tem pra que usar o give. Fez sentido? A gente dá a respiração, se a gente dá a respiração, se a gente joga o ar pra dentro, a gente toma esse ar do mundo. Tá fazendo sentido? Eu vou sempre fazer essas loucuras, eu sempre vou dar uma volta do tamanho do mundo, porque eu acho extremamente importante que a gente entenda como raciocinar em inglês, que é diferente de como pensar em inglês. Juro... Ah, eu tenho que fazer um vídeo falando sobre isso, eu vou fazer um vídeo falando sobre isso. Muito bom. Então, a gente tem aqui every breath you take, cada respiração que você dá. E aí, a gente tem aqui every, que a gente já viu que é cada. Move. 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 Como verbo? Move. Moved. E a ideia disso daqui é movimentar ou mexer. Movimentar. Mexer. Viva. Só que aqui ele não tá como verbo, certo? Então o que que ele é? Movimento? É movimento. Mexida? Pode ser mexida também, mas movimento vai ficar melhor na letra. Então, aqui a gente tem every com move, que dá a ideia de todo movimento. Aí tem o you, que a gente já sabe que é você. Vamos ver o que é make. Make. O passado é made. E ele quer dizer fazer. Só que ele não é um fazer simples, ele sempre é um fazer com a ideia de transformar. Eventualmente isso vai fazer sentido, tá? Então, aqui a gente tem cada movimento você faz. Tá faltando um quê aí, né? Tá faltando um quê aqui. Eu poderia ter colocado o that, porque o that que é o quem dá a ideia do quê, né? Poderia ter colocado that aqui, every move that you make. Poderia, tá? E por que que não colocou? Porque não precisa. E não colocou porque não precisa? É. E por quê? Porque a gente não fala, quer dizer, a coisa mais rápida, a forma mais rápida que a gente achou para se comunicar até hoje é a fala.
E sempre que eu puder tirar alguma coisa da fala, eu vou tirar. Porque, mano, se é o jeito mais rápido que eu tenho para falar, eu vou falar o mínimo possível para eu falar o mais rápido possível. Fez sentido? Então é por isso que o that não tá ali. Poderia estar, tá? Super poderia. E vamos ver o que é bond. Tudo bom. Bond, entre outras coisas, eu sempre vou traduzir o contexto da música, tá bom? Os outros contextos não importa, porque a gente não tá vendo esses outros contextos. Bond é o James. Mentira, bond é ligação. Como assim ligação? Tipo ligação iônica, ligação tipo de conexão mesmo, assim, sabe? É, tanto que a ligação química ela é chamada de bond. Então, por exemplo, para ter água, a gente precisa de um átomo de hidrogênio, dois átomos de hidrogênio, um átomo de oxigênio, e esses átomos eles bond together e formam uma molécula de água. É, essa é a ideia do bond, a ideia da ligação, ok? Então, vamos dar uma olhada aqui. Every bond you. E aí a gente tem break. Break. Passado é broke. Passado participio é broken. Isso daqui é quebrar. Então a gente tem aqui cada ligação você quebra, ou cada ligação que você quebra, cada contato que você quebra. Ah, uma coisa que eu acabei de lembrar, bond, você já usou super bonder? Ah, super bonder. Sim, porque ela junta coisa que estava separada, então ela conecta, ela liga essas coisas. Ai, que máximo! E a Super Bonder não está patrocinando esse vídeo. Inclusive, Super Bonder, se você estiver vendo esse vídeo, você pode me mandar dinheiro, tá bom? Qualquer dinheiro a gente está aceitando. Pode ser até o troco do busão. É, então tá bom. Vamos continuar aqui. Então, cada ligação que você quebra, e aí a gente tem aqui cada step. Entre outras coisas, da ideia de passo. Então, aqui a gente tem cada passo você pega, leva ou toma. Não é assim que a gente fala, né? Como que a gente fala mesmo? Cada passo que você dá. Então, isso aqui quer dizer cada passo que você dá? É exatamente isso, cada passo que você dá. E aqui a gente tem esse troço. O que que é esse troço? Esse troço é a junção do I mais will. E aí a gente tem all, all, all. É a mesma pronúncia de all de todos, tá? Mesma pronúncia. Eventualmente eu conto por que que isso acontece assim, porque se eu for contar aqui, esse vídeo vai ter 15 horas e ninguém vai assistir ele. Fazer o quê, né? Então, all. E aí a gente tem aqui o be. E por que que o be tá vindo assim, desse jeito? Porque que acontece? O will é um modal verb. Eu já fiz um vídeo falando sobre ele, ele vai aparecer aqui em cima. Se você não souber o will, para agora, pausa aqui, vai ver o vídeo do will, e aí depois você volta aqui para você continuar aprendendo. De verdade, se você fizer isso, você vai aprender inglês sem ter que ir para a escola. É sério. Isso que eu estou fazendo com você aqui é o que eu faço com os meus alunos particulares, só que a diferença é que tudo é para eles do jeito deles. Então aqui a gente está deixando tudo meio geral, porque, né? Porque eu não conheço você, eu não sei quem você é. Tipo, você está me assistindo aí, mas eu não faço ideia de quem você seja. Então não tem como eu personalizar isso para você. É, desculpa. É, eu queria, mas. Foi mal. Então, o que que acontece aqui? O will é um modal verb, certo? E depois de modal verbs, o verbo que vem depois dele sempre vai vir no infinitivo. O que que é o infinitivo? É quando ninguém está fazendo o verbo. Então, por exemplo, se a gente tem am, alguém está fazendo o verbo to be. Então, o to be é o infinitivo, ok? Ninguém está fazendo ele. Tipo, se eu falar eu quero ser, o que que eu estou fazendo? Eu tô querendo, eu não tô sendo nada. Fez sentido? Então, o be, ele vem com o to para mostrar que ele tá no infinitivo. E é por isso que ele tá aqui, be. Mas peraí, cadê o to? Você falou que o verbo vem no infinitivo, ele vem no infinitivo, mas sem o to.
Então é por isso que tá o be aqui e não o am, porque o will tá entre os dois. E o will, que coloca entre aspas no futuro, porque não tem futuro no inglês, já tem vídeo falando sobre isso. É o mesmo vídeo do will, tá? Então se você já assistiu aquele, você já sabe isso. E aí vai ficar will be, porque o will tá alterando o be, beleza? Deixa eu apagar isso aqui pra lousa ficar bonitinha, porque você não merece uma lousa feia, você merece uma lousa bem bonita. Beleza. Apagamos tudo. Então, a gente tem aqui be, e aí a gente tem watching. Watching vem do verbo to watch, que a gente escreve assim, passada com ed, watched. E isso daqui quer dizer assistir. Tipo o que você tá fazendo agora, você tá watching me. Assistir. Só que, o que acontece aqui? A gente tem um be com o watch e um ing. O que isso tá fazendo aqui pra gente? Vamos descer aqui tudo. Eita, nós, eu cortei aqui um pedaço do negócio. Nossa, mano, grande um bagulho. Vai ficar cortado assim mesmo, depois eu puxo. Tá. O que eu tava falando? Eu não lembro. Subi aqui. Ah, tá, do I'll be watching you. Vamos falar disso. Então, o que acontece aqui, ó? Fazer aqui uma risquinha, aqui embaixo vai ficar a parte de explicação gramatical, tá bom? Então, sempre que eu tiver to be, qualquer versão do to be, presente, passado, futuro, certo? Então, a gente tem o to be, que pode ser am, is, are, no presente. No passado, pode ser was ou were. Am e is viram was, are viram were. E se eu escrever were certo, ajuda. Viva! Então, sempre que a gente usar o to be, mais um verbo. E o que é um verbo? Um verbo é uma ação, tá? Uma palavra que representa uma ação, tipo falar. Falar é uma ação. Então, falar é um verbo porque é uma palavra que está representando uma ação. Beleza. Então, sempre que eu usar o to be mais um verbo mais ing, eu tenho o estar fazendo alguma coisa. Então, vou ser extremamente criativo e vou escrever aqui eu estou escrevendo em inglês. Então, a gente tem eu estou, o verbo escrever, que é esse daqui, só que a gente vai tirar esse e vai colocar o ing. Então, aqui eu tenho eu estou escrevendo, e eu sei que é eu estou escrevendo, porque eu tenho esta combinação, eu tenho este combo, ok? A gente precisa desse combo para a gente ter certeza que esse ing é o fazendo, é o ando, endo, ondo, indo, tá? Porque se a gente não tiver o to be, a gente não tem certeza que é o ing, porque inglês é uma língua que não tem muita variante de verbo, e aí por isso as variações fazem mais de uma coisa, e é isso que acontece com o ing, ele faz mais de uma coisa. Então, nem todo ing, isso é bem importante, tá? Nem todo ing vai dar a ideia de estar fazendo alguma coisa, beleza? Tô bom, então vamos voltar aqui. Então, a gente tem aqui o futuro, certo? Eu estarei. Watch, a gente sabe que é assistir. E agora que a gente colocou o ing com o to be, a gente sabe que vai dar a ideia do assistindo. Eu estarei assistindo você. Nossa! Exatamente. Então, vamos falar rapidão dessa música, porque qual que é a ideia dela? A ideia dela é que a pessoa que escreveu ela é um stalker. E o que é um stalker? O stalker é uma pessoa que persegue a outra. E é isso que esse moço tá fazendo. Essa música é mó legal até você entender a letra dela. Porque aí você vira e fala, nossa, que creep esse cara, que stalker, credo, sai daqui. Basicamente isso. Se eu tivesse alguém fazendo isso comigo, ó, teria fugido fácil. Então, beleza, fez sentido aqui, I'll be watching you. Vamos voltar aqui. Aqui é onde a gente começa o refrão. Eu sei disso porque os meus pais ouviam muito The Police quando eu era criança, então eu conheço essa música há mais tempo do que, sei lá, você consegue imaginar. E aí a gente tem ali o can't, que é a negativa do can, que ele dá a ideia de poder. Ele é um modal verb, vai aparecer ali também. Eu não sei quantas coisas eu posso fazer aparecer ali, tá? Mas todas as coisas vão estar linkadas necessariamente na descrição, que vai estar ou aqui embaixo ou ali em cima, se você estiver assistindo no YouTube ou no Facebook. Muito bom. Então, can é poder. E ele tá com esse N, vírgula voadora T. Eu sei que o nome disso é apóstrofo, mas eu gosto de falar vírgula voadora, tá bom? Então, me deixa. Então, N, vírgula voadora T. Sempre que eu tiver N, vírgula voadora T, é um não que foi embutido e na palavra. Então, isso daqui é um não pode, certo? E tá vendo aqui que legal que o can
tá vindo antes do you, isso tá mostrando que isso daqui é uma interrogativa. Mesmo sem eu ter a interrogativa, isso me mostra que é uma interrogativa. E aí a gente tem se o passado é só, e o participe é sin, e a ideia disso daqui é ver, ok? Então, qual que é a ideia que eu tenho aqui? Você não pode ver, ou você não consegue ver. Você não consegue ver? É basicamente isso, ok? E eu sei que tá numa pergunta por causa dessa inversão, beleza? E aí a gente tem aqui you, que a gente já sabe que é você. Vamos falar de belong. Belong, presta atenção na pronúncia. Belong, belong, não é belong, é belong, ok? Esse é o som do NG. Eu acho que eu já fiz um vídeo dele. Se eu já fiz um vídeo dele, vai aparecer ali em cima. Se eu não fiz um vídeo dele, espera que eventualmente vai ter. Então, belong, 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 a gente não pronuncia o G. Então, se a gente não pronuncia... Eu tô com pelo de gato na boca, você me desculpa, tá? Eu tenho uma gata e eu beijo ela e eu fico com pelo na cara. Fora os meus. Qual que é a ideia do belong? Esse NG, a gente não vai pronunciar o G, porque ele tá aí só pra mostrar a posição do N, porque não é o N na frente da boca, é o N no fundo da boca. Então, não é belong, é belong. Beleza? Então, belong, passado é belonged, belonged, belonged. E isso daqui, da ideia de pertencer. Tipo, por exemplo, esta caneca belongs, porque a caneca é it, certo? Então, esta caneca belongs to me. Quase sempre que a gente usar o belong e a gente for falar a quem pertence, a gente vai usar o to, tá bom? Então, que é o que tá acontecendo aqui. Cadê? Deixa eu achar aqui. Oh, can't you see? You belong to me. Então, esse me aí é o mim, certo? Então, a ideia disso aí é você pertence a mim. Nossa! Tô falando, o cara é stalker, o cara é creep. Sacana, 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 sacana. Vamos lá. My, deixa eu anotar aqui o me, né? Me é mim. My é meu. Ou minha. Ou meus, ou minhas. Tanto faz. E poor é pobre. Pobre. My poor. Cadê? Eu perdi aqui o my poor. Aqui. Aí a gente tem aqui heart. Heart. Heart é coração. Coração. E logo depois do coração, a gente tem ache. O passado é ached. Isso daqui é doer. Viva. Sempre que eu vou escrever doer, eu quase escrevo does. Foi isso que quase aconteceu ali. Mas eu pensei, não é R, é S. Quer dizer, não é S, é R. Então a gente tem ache, que é doer. Heart, que é coração. Poor, que é pobre. My, que é meu. Vamos entender isso daqui então. Então a gente tem aqui meu pobre coração dói. Só que a gente falaria até meu pobre coração, né? Só que o que, que acontece? Uma coisa muito importante de inglês. Característica sempre vem antes do que tem a característica. Sempre, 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 sempre. Então, se eu quiser falar cabelo azul, eu vou falar azul cabelo em inglês, ok? E como é que seria esse azul cabelo em inglês? Cabelo é hair e azul é blue, e aí eu teria blue hair, ok? Se fosse green hair, seria a música do Supla. Então, meu pobre coração dói. Aí a gente tem with, presta atenção na pronúncia. Não é F nem S, é TH. With é com. Então, a gente tem with, every, que a gente sabe que é cada. Step, a gente sabe que é passo. You, a gente sabe que é você. Take, a gente sabe que é levar, tomar ou pegar. Mas a gente também sabe que a gente está traduzindo nesse contexto aqui como dar, certo? Então, esta frase está conectada com essa, ok? Na verdade, é uma frase só pulou a linha. Então, a gente tem meu pobre coração dói com cada passo que você dá. Que bonitinho! Daí, a gente tem aqui every move you make, que é igual a que a gente viu aqui em cima, certo? Que a gente falou que era cada movimento que você faz, ou que é que você faz, né? Movimento a gente faz. Então, cada movimento que você faz. E vamos falar de vowel. Vowel
tipo Val mesmo, sabe? A Val, a Valquíria, ou a Valdirene, ou a Val Léria. Val é promessa, beleza? Então a gente tem aqui cada promessa. Break a gente já sabe que é quebrar, tá escrito ali do lado. Ou ali do lado, não sei que lado que eu tô. É, cada promessa você quebra. Ou seja, cada promessa que você quebra. Aí a gente tem every de novo, que é cada. Smile. Smile. Smile é sorriso. E presta atenção na pronúncia. Smile. Você vê que a minha boca não fecha, porque L não tem som de U. L tem som de L, já fiz um vídeo falando sobre isso. Se ele não estiver aparecendo ali em cima, ele tá lá embaixo, ou ele tá na descrição. Então, beleza. Smile é sorriso. E a gente tem o quê? Cadê o smile? Eu perdi o smile. Aqui. E aí a gente tem fake. Fake é uma das palavras que está na moda hoje em dia, não é mesmo? É. Viva! Fake quer dizer falso. Presta atenção na pronúncia, porque não é fake, tá? Igual a gente fala, fake, não é fake, é fake. Fake. Beleza? Então, cada sorriso que você. Falso? Cada sorriso que você é falso? Então, peraí, esse falso não tá como falso, né? Ele tá como um verbo, né? E como que a gente vai transformar isso num verbo? Fingir funcionaria aí? Funcionaria. Cada sorriso que você finge. Mas não é assim que a gente fala, né? Como que a gente fala isso? Cada sorriso que você. Não é finge. Cada sorriso que você falseia, sei lá. Ou seja, cada sorriso que você dá que não é de verdade. Basicamente isso. E vamos falar de claim. Qual que é a ideia de claim? Vamos lá. A ideia de claim é a ideia de declarar. Mas como assim declarar? A gente tem claim, passado é claimed. E a ideia dele é declarar. Mas como assim declarar? Não é só um declarar. É um virar e falar, ó, isso aqui é meu, tá? Se aí você não precisa necessariamente ter nada provando que aquilo é teu. E aí você só vira e fala, é meu. Isso é uma declaração, certo? Ou seja, tipo, ou sei lá o que é meu, ou sei lá, o céu é rosa. I am claiming, eu tô declarando que o céu é rosa. Eu não tenho nada pra provar o que eu tô falando, só tô falando. Essa é a ideia do claim. Você assume, quer dizer, você quando você claima alguma coisa, você na sua cabeça aquilo é completamente verdade, mas eu não tenho nada provando que aquilo é verdade. E tem tudo a ver isso vir perto de fake, né? Basicamente. Então, tipo, por exemplo, fake news, que é o bagulho que tá na moda hoje, claim coisas erradas. Basicamente isso. Coisas erradas, coisas falsas, coisas que as pessoas querem que você acredite. Então, bom, vamos lá. Então, a gente tem aqui every claim you stake aqui. E qual que é a ideia do stake? A ideia do stake aqui, nesse caso, vai ser cada declaração que você também dá. Porque a ideia do stake é você usar algum pedaço de madeira para prender aquilo em algum lugar. Isso como verbo, tá? Ele sem ser verbo pode querer dizer milhões de coisas. E ele como verbo dá essa ideia de prender, ou seja, cada declaração que você prende. Mas peraí, se você prende uma declaração, você assina embaixo dela, certo? Então, tipo, que dá na mesma pra gente de cada declaração que você dá, ok? Então, eu vou até escrever aqui stake. E eu vou escrever aqui com prender. Entre aspas, porque foi esse raciocínio que a gente fez para chegar na ideia do stake, que é lá que tá dando a ideia do dá, ok? O passado do stake é staked. E assim a gente segue a vida, beleza? Então, cada declaração que você dá. Cadê? Eita, peraí que estão tocando a campainha. Cada declaração que você dá. E aí a gente tem. I'll be watching you, que é igual ao que estava aqui em cima, que era eu vou estar assistindo você. Eita, que cara mais creep, meu. Vamos falar do sense? Vamos falar do sense. Como que o sense funciona? Vamos entender aqui. Então a gente tem sense, que a gente pronuncia sense, sense, ok?
Não é assim o símbolo fonético, mas é só para você saber como fala, since. Qual que é a ideia do since? A ideia do since é a ideia de desde ou já que. Não é a Jaque. Jaque, se você estiver assistindo, oi! Mas não é a Jaque. Eu não tô pensando em nenhuma Jaque em específico, tá? Então, se seu nome é Jaque, foi oi, foi pra você. A ideia desse Jaque, qual que é essa ideia? Ou de desde que. Vamos ver aqui. Aqui. Então, a gente tem desde que, ou Jaque. E aí, a gente tem aqui, you've gone. E isso daqui é um present perfect. Tem vídeo falando do present perfect. Tá linkado também, se não apareceu lá, tá em algum lugar. Então, tá linkado o vídeo do Present Perfect. E o Present Perfect serve pra gente juntar presente com o passado, juntar os dois juntos. Tá. E depois do V, que isso daqui é o have, certo? Vou até escrever aqui, have. Depois do have, a gente tem o gone. O gone é o passado passado é ótimo. É o passado participio do go. Então, a gente tem go, o passado normal, que é o went, e o passado participio, que é o gone. Qual que é a ideia do gone? A ideia do gone é tipo ido, tá? Só que aí o que que acontece? Não vai ter a ideia de ido na música. Não, não. Vamos entender por que não. Pensa aqui comigo, ó. Cadê? Estamos aqui, certo? Since you've gone, I've been lost without a trace. Tudo bom. Então a gente tem aqui, you have gone. Ou seja, você foi no passado, porque a gente está falando de passado e presente junto. E se a gente está falando de passado e presente junto, você foi no passado e você continua não aqui, você continua aonde você foi. Então, peraí, desde que você foi, tipo, a ideia aí é desde que você foi, entre aspas, embora, certo? Porque se você foi no passado e você ainda está ida, você não está aqui, certo? Então, desde que você foi, aqui a gente tem implícito outro have, tá? Que ele poderia ter escrito assim e não ia ter mudado nada na música. I've been lost, I've been lost, I've been lost. Porque isso daqui você pode praticamente comer na pronúncia inteira, tá? Então, I've been lost e o been é o passado participio do to be. Cadê o to be? Eu desenhei o to be aqui em algum lugar, não desenhei, foi aqui embaixo, foi. Então, tem was e were e vamos mexer nisso daqui. Por quê? Porque a sua professora nem olhou a letra da música antes de começar a explicar lá pra você. O been é o passado participio do be, ok? Então ele tá aqui, bonitinho, e a ideia dele seria sido ou estado. Só que não vai ser assim que a gente vai traduzir, porque a gente tá juntando presente com passado, certo? Então a gente tem aqui, I have been lost. Lost é o passado do lose. Então a gente tem lose e o passado que é lost. Isso daqui é perder. Então, peraí. Eu estava perdido, porque a gente tem o passado, e eu ainda estou perdido, porque a gente está juntando as duas ideias. Então, se a gente for ver, desde que você foi, eu estou perdido, e a gente tem aqui without. Without, presta atenção na pronúncia, without, não é som de D, tá? Without é sem, e trace, eu já ia falar em português, é traço. Como assim traço? Sabe quando você lê como é que é o nome daquilo? Uma embalagem e tá escrito pode conter traços de, sei lá, nozes? Porque aquela máquina provavelmente foi usada para outra coisa que tinha nozes também e pode ter traços, pode ter alguns pedacinhos, uns micro pedaços de nozes lá. E é importante para as pessoas que são alérgicas saberem que tem esses pedaços lá. É por isso, olha aí, mais uma coisa para você saber hoje, se você já não sabia disso. Então, qual que é a ideia disso daí? Se eu estou perdido sem traço, quer dizer que eu estou perdido sem pista. Não, tipo, ninguém sabe onde eu estou e ninguém consegue chegar onde eu estou porque não fazem a menor ideia de onde eu estou. Essa é a ideia do without com a, que a é um ou uma. E trace, que é o traço. Então, tem uma gata aqui. Então, a ideia desse without a trace é tipo perdido mesmo, completamente, totalmente perdido. Tá? Basicamente isso. Então, desde que você foi embora, desde que você foi, eu tô perdidaço. Basicamente essa ideia. E aí a gente tem aqui dream. Dream. Eu vou ter que aumentar essa lousa, hein? Dream, o passado. Pode ser tanto dreamt quanto dreamed.
Você escolhe qual que você prefere. Eu geralmente prefiro Dreamed, porque aí é uma regra só que eu tenho que guardar, porque esse cara aqui, ele pode ser tanto regular e irregular ao mesmo tempo. Então esse cara aqui é sonhar. Então Dream é sonhar. Então a gente tem aqui, cadê? I dream at night. At night, os dois juntos dão a ideia de à noite, ok? At in e night. Night. Então aqui a gente tem eu sonho à noite. Can, a gente já viu que é poder. Eu posso. Only é só. See é ver. Face é face. Então eu só posso ver sua face, seu rosto. Então, basicamente, de eu sonho com você toda noite. O que você quer fazer aí, meu amor? Você quer ir lá? É. Você quer ir na... Vai lá na janela, vai. Se você notou uma diferença na luz, eu abri a janela pra minha gata ficar nela. Basicamente isso. Porque ela tava miando pra janela, falando, abre, abre, abre. Aí eu abri. Então, a gente tem o can, que a gente já sabe que é poder. Only, que é só. See, quer ver. E face, que é rosto. Então, eu sonho à noite, só posso ver seu rosto. Então, vamos colocar aqui, a gente tem only, que é só ou somente, que dá na mesma, porque eu só vendo somente no português. Se, não lembro se eu já escrevi, desculpa, vou escrever de novo, mas eu prefiro pecar pelo excesso do que pela falta. O passado do se é só, S-O, tá? Só. E o passado particípio é sin. E a ideia disso daqui é ver. E face é face ou rosto. Então vamos prestar atenção na pronúncia disso, porque é importante, tá? Não é face, é face. Face. Igualzinho a gente for falar alguma coisa de alguma coisa assim, tipo, nossa, ele fez isso! Fez isso, fez, tá? F-E-I-S. Beleza? Deixa eu aumentar a lousa aqui, porque a nossa lousa já acabou. E eu vou aumentar a lousa pro lado também, porque aí eu não preciso me preocupar com o resto ali das coisas pra ficar no lugar certo. É, viva! Agora nós temos uma lousa bem grande. Então, a gente tava lá no I can only see your face. E estamos aqui. Daí, a gente tem aqui I look, look. É olhar. E qual que é a diferença do look pro see? A mesma diferença do ver pro olhar. No português. Que um você presta atenção, o outro não. Look, geralmente, a gente presta atenção e o see é só a gente ser capaz de enxergar. E é a mesma diferença no inglês. Então, look, passado é looked, e a ideia desse cara aqui é olhar. E logo depois do look, nem vou voltar lá, porque eu sei o que tem depois, a gente tem around. Around é em volta ou ao redor. Tudo que tiver around vai ter essa ideia aqui, ó. Quer dizer, finge que a bolinha tá certa. Tudo que tiver around vai ter essa ideia de girar, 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 girar. Beleza? Então, a gente tem esse around aí. Ai, que vento gostoso. Cadê? I look around. Aí a gente tem o but. But é mas. Não mais, mas. Ou seja, ele é diferente do mais, porque sempre que eu usar o but, eu tô juntando duas ideias que contrastam entre si. Sabe? Tipo, nossa, você é tão legal, mas o problema não é você, sou eu. Ou, nossa, eu te amo tanto, mas eu não tô pronta pra um relacionamento. Eu nunca falei isso pra ninguém. Acho sacanagem falar essas coisas pras pessoas. Então, a gente tem o but, que é mas. E aí, a gente tem um it's aqui. Esse it's, vamos falar dele. Porque a gente vai falar desse it primeiro. Porque o it, na verdade, ele faz parte das pessoas, né? Vou até colocar aqui do lado as pessoas. A gente tem I, you, he, she, it, we, e they. O it é o cara mais incompreendido pela gente porque a gente não pensa em termos de it. Como assim a gente não pensa em termos de it, Joana? Não é isso? Pode ser isso, mas também pode ser qualquer outra coisa. Porque o it, ele serve, ele existe no inglês
para acompanhar a ação, porque a ação no inglês não pode ficar desacompanhada, sempre tem que ter alguma coisa junto com essa ação, tirando em casos que a pessoa está falando errado de propósito, porque acontece, igual no português. Então, a ideia desse it aí é a gente usar ele para quando a gente não sabe quem está fazendo aquela ação. Tá. E qual que é a ação aqui? A ação é esse aqui e esse aqui, ele é o is. Então, eu posso traduzir esse it? Posso. A gente vai traduzir, a gente vai ver o que que acontece. You, a gente sabe que é você. I, a gente sabe que sou eu. Can, a gente sabe que é poder. Com esse daqui, a gente sabe que é negativa. E vamos ver replace. A ideia de replace, replace, replace. Place, tudo terminar em C, vai ter som de S, tá bom? Replace, passado replaced. Ele tem a ideia daquele colocar no lugar, eu esqueci como é que fala isso no português, mas sabe, tipo, ai, ó, eu quebrei aqui esse prato, mas eu trouxe um outro, tá? Pra ficar no lugar, você replaced o prato. Eu vou escrever aqui, colocar no lugar, porque eu não tô lembrando a. Como é que é o nome disso? A palavra certa em português. Então você acha a palavra certa aí na tua cabeça e imagina que eu tô falando ela. Colocar no lugar de outra coisa. Coisa viva. Então essa é a ideia do replace. Então vamos dar uma olhada aqui. Vamos traduzir ao pé da letra. Eu olho em volta, mas isso é você. Eu não posso, não consigo. Trocar, não consigo colocar no lugar. Como que isso ficaria melhor no português? Peraí. Eu olho em volta, mas é você. Então, esse it aqui a gente não vai traduzir porque a gente não precisa dele no português. Mas é você que eu não consigo trocar de lugar. É você que eu não consigo recolocar. Recolocar! Só que não seria recolocar aí, né? Seria tipo a ideia mesmo de repor, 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 repor. Mas é você que eu não consigo repor. Então, tipo, sei lá, o mouse quebrou, eu consigo comprar um outro. Sei lá, a tampinha da lente quebrou, eu consigo comprar outra. Mas você não. Você é só você. Entendeu? É isso que ele tá querendo dizer. Beleza? Tá fazendo sentido até agora? Daí a gente tem feel. Feel é sentir. A gente escreve assim. Feel, o passado é felt. E a ideia disso daqui é sentir. Então, e depois a gente tem so, é isso? É isso mesmo, so. E só que depois do so a gente tem code. Sempre que o so aparecer antes de uma característica, porque code é frio, e frio é uma característica, certo? Por exemplo, sei lá, a minha coca aqui tá fria. Inclusive, vou beber. Ai, como coca é bom. Inclusive, coloca, manda um dinheiro para nós aí. Então a gente tem aí o code, que é frio, frio é uma característica, e o so tá vindo antes do code. O que que isso quer dizer pra gente? Isso quer dizer que esse so, ele não vai ter o sentido de então que ele tem. Ele vai ter o sentido de tão. Sempre que eu usar o so antes de uma característica, ele vai ter um sentido do tão. E esse tão aqui é o sentido de nossa, mas tão jovem, ou, nossa, mas tão incrível. Sabe esse tão de uau? É essa a ideia. Então vou até colocar aqui ADJ, que é adjetivo, adjetivo é a mesma coisa que característica, tá bom? Não fica com medo dos nomes, não, tá? Eles só existem porque as pessoas da linguística gostam de dar nomes difíceis para as coisas. I feel so cold, eu me sinto tão frio, ou seja, eu sinto tanto frio, tá fazendo sentido? I sinto tanto frio, e I sinto tanto frio, ótimo, eu sinto tanto frio. E vamos entender long com for. Long sozinho é longo, só que quando a gente long for alguma coisa, esse long, ele não é mais um longo, ele vira uma ação. Sempre que a gente long for, a gente tem saudade daquilo. A ideia do long for é tipo ter saudade de, sentir falta de, sentir a necessidade de ter aquilo de novo. Tudo isso, na minha visão, é ter saudade de. Então, eu vou escrever aqui: ter saudade de. I look for. Daí a gente tem aqui your, que é seu, e embrace, que é, adivinha, abraço.
Então, que quero? York é seu. E embrace, que é abraço. Então, qual que é a ideia que a gente tem aqui? Vamos lá, vamos ver bonitinho. Eu sinto tão frio e eu sinto falta seu abraço. Ou seja, eu tô com frio e eu tô com saudade do seu abraço. Basicamente isso, né? Daí a gente tem aqui keep. Keep é um verbo muito do legal. Então a gente tem keep, o passado dele é kept. E a ideia do keep, ele sempre vai dar a ideia de continuar. Não necessariamente continuar, mas ele vai dar a ideia de continuação. Ele vai dar a ideia de manter tudo isso que tá aí, tá ok? É o keep, gente. Certo? Ele vai dar essa ideia de manter as coisas. E o que que acontece com o keep? Por que ele dá essa ideia de continuidade? Ele dá essa ideia de manter? Não sei falar português. Quase sempre que a gente usar o keep, a gente precisa colocar a ação que vier depois dele com ing por causa dessa ideia de continuidade. Porque esse keep vai ter necessariamente a ideia do continuar a fazer, certo? Continuar fazendo, continuar a fazer, tudo a mesma coisa na minha cabeça. E aí, depois do keep, a gente tem cry, que lá tá crying com ing, mas ele vem do verbo to cry, o passado é cried, e esse cara aqui é chorar. Então, aqui a ideia vai ser: eu continuo chorando, baby, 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 baby. Esses baby aí, tipo, baby na real é bebê, né? É bebê de bonitinho, olhos grandes e chora muito e caga. Não bebê de bebê, tá? Não esse bebê, o outro bebê. Geralmente esse bebê chega no outro bebê. Só que o que que acontece aí? Esse baby é só um apelido bonitinho, sabe? Tipo um mozão, mo. Baby. Ah, eu falo baby normalmente. Então, tipo, eu continuo chorando, querida, querida. E aí a gente tem please, que é. Porfas, por favor. Vamos anotar. Please. Por favor. Então, sempre que você quiser ser educado em inglês, coloca um please no fim da sua frase, vai ficar mais bonito. Por mais que você seja um stalker louco, creepy, igual esse cara, porque ele colocou o please, ele não é mais um stalker louco, creepy, que dá medo, ele é educado. Não, não é assim que acontece. E aí, a gente continua aqui, refrão de novo. Oh, can't you see? A gente já viu que isso é. Oh, você não consegue ver. You belong to me. A gente já viu que isso é. Você pertence a mim. A gente já viu que isso daqui é meu pobre coração dói. Com cada passo que você dá, cada movimento que você faz, cada promessa que você quebra, cada sorriso que você falseia. Olha! Falei uma palavra bonita em português. Cada declaração que você dá, eu vou estar assistindo você. E aí, de novo, cada movimento que você faz, cada passo que você dá, eu vou estar assistindo você, eu vou estar assistindo você. E aqui ele repete, e ele vai estar assistindo você. Só que aqui ele repete tudo, a gente já viu todas essas coisas. O bond era a ligação, certo? Do super bonder. Cada movimento que você faz, cada promessa que você quebra, cada passo que você dá. E eu vou fazer de novo porque agora eu vi que estava cortando a lousa, desculpa. Então a gente tem aqui cada movimento que você faz, cada ligação que você quebra, cada passo que você dá. Vou estar assistindo você. Cada dia mesmo, porque a ideia desse single é a ideia de único, unitário, um só ou solteiro, porque quando você tá single, quando você tá solteiro, você tá unitário, certo? Então, o que que acontece aí? Esse single junto com o day, ele dá a ideia de cada dia único, ou seja, cada dia mesmo, ele tá aí aumentando a intensidade do negócio, ok? Word é palavra, por isso que quando você abre o Microsoft Word para escrever alguma coisa, você usa palavras. Cada palavra que você say é dizer, que é, né? Cada palavra que você diz, o passado do say é said. E aí a gente tem ali cada jogo que você joga, game é jogo, play é jogar, cada noite que você fica, que você permanece aqui, porque a ideia do stay é ficar de permanecer, não ficar de ficar feliz, triste ou etc. É ficar de permanecer, beleza? Daí a gente tem aqui cada movimento que você dá, cada promessa que você quebra,
cada sorriso que você falseia, cada declaração que você dá, eu vou estar assistindo você. E aqui repete, e aí aqui repete, e aí aqui repete, e aí aqui repete. E aí a gente terminou a música! Êêêê! Então, conta pra mim depois se você gostou da música, eu vou deixar o link pra essa lousa aqui disponível pra você, tá bom? Então você vai ter a opção de poder ter essas anotações. E não se esqueça de ouvir a música, tá? É importante você ouvir a música. Agora que você sabe a letra, você consegue acompanhar e ir cantando. Depois eu acho que eu vou fazer um vídeo falando sobre as pronúncias, mas eu não tenho certeza ainda, então fica aí no aguardo. E esta foi a aula de hoje. Me deixa um joia de verdade, porque deu um trabalhão fazer isso. Não de inglês, mas de, tipo, mó barulho e tal, lá, lá, lá. E além disso, eu preciso saber se você curtiu essa ideia, então deixa seu joinha aí. Deixa um comentário se você ficou com alguma dúvida, deixa um comentário que eu tiro sua dúvida mesmo, tá? Mesmo, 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 eu tiro sua dúvida. É tipo mãe de santo aqui. Isso aí eu não tiro encosto, eu tiro dúvida. Não, peraí, é mãe de santo que... Ah, não sei, X. Tá, eu tiro sua dúvida e deixa aí sua dúvida pra mim. E aí, se a sua dúvida for muito grande, eu faço até um vídeo falando sobre ela. E vamos agradecer de novo a Ana. Ana, muito obrigada pela sugestão de música. Se você quiser sugerir música também, fica à vontade. Pode sugerir a música que você quiser pra mim. Pode ser no comentário, pode ser por mensagem privada, pode ser no Instagram, pode ser no Facebook, pode ser no YouTube. Pode ser onde você quiser, você pode me mandar a sugestão, beleza? Então é isso que nós temos pra hoje. Vai ouvir a música. Um beijo e até a próxima aula!